Okay, before going to tomorrow's game against the second best team in the world. Antes do jogo contra o segundo melhor time do mundo, eu acho que a Argentina está atrás só da Alemanha. Eu gostaria de falar das últimas partidas. Estou muito orgulhoso do desempenho do nosso time. A primeira partida foi muito boa. O segundo tempo da segunda partida também foi muito bom. Nossa disciplina no campo, a tática, nosso futebol foi fantástico. Demos 100%. Nosso problema foi não chutar a gol. Temos que trabalhar mais nos centroavantes, chutar mais a gol. We not shoot a goal, yeah? And we insist we have to work more harder in the strikers, more shooting, okay? Para nós é importante jogar contra um dos melhores times do mundo, Argentina, Uruguai. Nós podemos aprender muitas coisas para o futebol jamaicano. Eu acho que estamos dando um grande passo no desempenho e estou muito feliz sobre isso. Nosso time, a mentalidade, o futebol está fantástico. A próxima etapa é a Copa do Mundo, a qualificação para a Copa do Mundo. Agosto e setembro começam as eliminatórias. Queremos vencer, é claro. Queremos vencer amanhã. Vir para o Chile foi muito bom. Vocês são muito legais. Mas no futebol, precisamos vencer. É nossa meta. Se vencermos, ok. Se não vencermos, sem problemas. Futebol é nosso objetivo. E isso é nosso objetivo. Se vencermos, ok. Se não, não há problema.